Olá, seja bem-vindo ao meu canal, meu nome é Luciano. Nesse vídeo eu vou explicar para vocês como se faz a manutenção em uma katana, em uma espada, né? Para se fazer a manutenção em uma katana, normalmente se empregam alguns kits de manutenção para espadas. Antes de mais nada, eu gostaria de agradecer ao Kanjanin José Carlos Silva, que é o mestre Hapkido, que me emprestou esse kit para que eu pudesse realizar esse vídeo e explicar para vocês como é feito a manutenção de uma espada. Bom, dentro desse kit existem alguns itens que são empregados para se fazer essa manutenção dessa espada, né? E aqui no caso, nesse kit só está faltando um martelinho que é empregado para remover o cabo da espada, né? E bom, mas não vai ser necessário. O martelinho que eu estou me referindo, ele é empregado para sacar esses pinos, né? Esse aqui é um mekugi de latão e aqui tem um outro feito de bambu, né? E esses pinos são removidos para conseguir desmontar a espada, né? Conseguir tirar o cabo, a tsuba, a habaki, sepa, todas essas pecinhas aqui e deixar só a lâmina para um outro tipo de manutenção, que é a manutenção de afiação da espada, né? Mas para se fazer a manutenção com relação ao óleo e oxidação da lâmina, não é necessário desmontar a espada. É bom que você evite ao máximo desmontar a sua espada, porque esses pinos de bambu se desgastam. Se chegar a um ponto que está muito desgastado, vai começar a ter jogo no cabo da sua espada. Então, não desmonte a sua espada sem necessidade, né? Esse kitzinho de manutenção, como eu disse, já está faltando aqui o martelinho, mas eu vou deixar uma imagem para vocês verem como é esse martelinho. E aqui existe um saquinho com um papel feito de arroz, que é empregado para limpeza da lâmina e aplicação de óleo, né? Em seguida, aqui tem um vidrinho com óleo, né? E por último, aqui tem uma bolinha de tecido, né? É empregada para colocar pó, né? Um pó abrasivo sobre a lâmina, né? Aqui eu vou estar empregando uma espada de madeira, uma bokken, para explicar para vocês como que é feita essa manutenção na lâmina da espada. E o objetivo dessa manutenção é evitar ferrugem, evitar a oxidação da superfície da espada. Bom, empregando aqueles itens do kit manutenção, você vai ter que remover o óleo que está na superfície da espada, né, e remover a ferrugem e depois aplicar novamente o óleo, né? Então, o que que se faz? Você pega um papelzinho desse aqui, que é um papel feito de arroz, né, e você usa um desses papéis aqui para limpar a superfície da espada, removendo o óleo que está antigo, né, que estava aqui na superfície da espada. Bom, depois de limpo, você vai pegar essa bolinha aqui e ao bater ela na superfície da espada, ela coloca aqui um pouco de pó que é abrasivo. Você vai aplicar em vários pontos ao longo da espada esse pó. Você pega novamente o papel e com o papel você vai espalhando esse pó e dessa forma você vai polindo a superfície da espada, né? Isso vai remover uma ferrugem que seja mais fina, que esteja mais próxima aqui, né? E vai manter a espada polida, né? Depois que você fez esse trabalho de polimento com esse pó, você pega novamente outro papel limpo e você vai remover todo esse pó que você empregou aqui na limpeza e no polimento da sua lâmina. Vai deixar a lâmina limpa, né? Em seguida, você pega esse vidrinho aqui que tem óleo, né? Você pega um pouco desse óleo, derrama sobre esse papel e da mesma forma, você coloca um pouco aqui, né? Assim, em toda a extensão da lâmina. Depois você vai espalhar esse óleo por toda a superfície da lâmina, os dois lados e as costas da espada, né? Bom, e depois aí você já terminou a manutenção da sua espada para evitar ferrugem, né? Esses kits de manutenção de espadas podem ser empregados tanto em katanas, em espadas japonesas, quanto em outras espadas europeias, ocidentais, né?
que são todas feitas na realidade de aço carbono, né? Todas essas espadas demandam manutenção, elas têm que ser lubrificadas para evitar que exista a oxidação da superfície da lâmina, né? E aí, no caso, se emprega esse kitzinho de manutenção para limpar a espada, né? Bom, algumas pessoas têm me perguntado frequentemente onde conseguir esses kits de manutenção e também onde comprar a espada. Bom, eu tenho uma espada, né? Só que eu não comprei a espada em loja, né? Essa espada foi importada, né? Futuramente eu pretendo começar a importar alguns itens, entre eles o kit de manutenção para a espada, espadas em si e também facas e outros itens que são relacionados aí com a prática de arte marcial e defesa pessoal, né? Então, talvez nas próximas semanas aí eu já comece a mostrar alguns itens e postar no, na descrição do vídeo o link para uma loja ou para um usuário do Mercado Livre, meu no caso, né? Para que vocês consigam ter acesso a esse tipo de material. Dessa forma, comprando através do link que eu vou estar disponibilizando, vocês vão conseguir encontrar acesso a esses itens que o pessoal procura e vem me perguntar onde comprar, né? E vocês vão estar me ajudando também a estar mantendo o canal aqui e estar disponibilizando para vocês um material de qualidade, né? Bom, e agora, caso você tenha a dificuldade, você não consiga encontrar um kit de manutenção como este, e você tem a sua espada, ela está enferrujando, ou você tem que fazer manutenção porque você está treinando com sua espada e está sem kit, e aí como é que faz para limpar a espada? Aquele tecido feito de papel feito de arroz pode ser substituído por qualquer outro guardanapo, um paninho, uma flanela, não tem problema. Não tem problema nenhum de você substituir alguns itens, né? No caso do pó, que é abrasivo, você pode empregar líquido para polimetais, né? Ele vai remover, caso a sua espada já esteja ali um começo de ferrugem, de oxidação, você pode empregar um líquido para polimetais. Esse aqui ele é empregado em funilaria de automóveis, né? Vai remover aquela ferrugem mais fina sem dificuldades, né? E no caso do óleo, né? O óleo que é empregado nesses kits normalmente é um óleo feito de cravo, né? Mas na falta dele também você vai empregar algum outro óleo, né? Até você conseguir um kit de manutenção de espada que seja adequado para você manter a sua espada, né? Você pode empregar algum outro óleo hidráulico que seja empregado em carros também, ou até mesmo em máquinas, né? Qualquer óleo aí que não seja muito fino, que não vai ficar escorrendo, serve para realizar a manutenção da sua espada, né? A única função do óleo ali na realidade é criar uma camada protetora que vai impedir o ar de entrar em contato com a superfície do aço da sua espada, né? E depois, quando você tiver acesso a um kit de manutenção, você vai lá e faz a manutenção dessa espada de forma mais adequada, empregando itens e ingredientes que são específicos para manutenção da espada. Bom, espero que tenha ajudado aí o pessoal aí que está perguntando a respeito de manutenção de espadas. Com relação à fiação, é um tema que eu vou tratar em outro vídeo. Isso é muito mais complexo, né? E o pessoal que me pergunta aí onde comprar espadas, onde comprar kit de manutenção de espadas, aguarde aí que futuramente aí eu vou estar disponibilizando um link para vocês poderem comprar esses itens. Então dê uma olhada na descrição do vídeo aqui, se tiver algum link, provavelmente porque eu já estou disponibilizando esse material à venda para vocês. E se caso não tenha ainda nenhum link, é que eu ainda estou acertando essas coisas. Bom, se você gostou desse vídeo, curta, se inscreva, compartilhe com seus amigos aí, e acompanhe o canal para conhecer um pouco mais a respeito de espadas, de armas brancas, defesa pessoal e arte marcial. Obrigado por ter assistido e até mais.